Boa noite, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho? Tudo tranquilo? Tudo na santa paz? Eu espero que sim, espero que sejam todos e todas muito bem. E é uma satisfação estar aqui com vocês em mais uma live, mais uma aula com o selo de qualidade Gran Cursos Online. Hoje aqui mais uma vez no canal do Gran Saúde, para continuarmos a nossa UTI de língua portuguesa. O nosso objetivo aqui, claro, é fazer com que você domine bastante, fazer com que você entenda a fundo a nossa querida e amada língua portuguesa, para que você tenha um bom desempenho na prova da Secretaria de Saúde. E, obviamente, se você quiser mandar bem na prova da Secretaria de Saúde, garantir a tua tão sonhada aprovação... Vai ser necessário que você mande bem, que você arrebente em língua portuguesa. Até porque, meus queridos e minhas queridas, quando nós falamos de provas da área de saúde, o que, que é o dominante? O dominante é o seguinte: nós temos muitas pessoas que dominam muito bem a parte específica e poucas pessoas que mandam bem na parte básica. Beleza? Muitas pessoas na parte específica nossa arrebentam, na parte específica, gabaritam. Mas chega na parte básica, a pessoa se lasca como se não houvesse o amanhã. E é por isso que eu estou aqui. Para fazer com que você faça com que a língua portuguesa não seja o seu entrave. E sim o seu propulsor. Rumo à aprovação para fazer com que a língua portuguesa possa garantir a tua tão sonhada vaga na Secretaria de Saúde do Distrito Federal. Quero mandar um abraço. Opa, derrubei o microfone, foi mal. Quero mandar um abraço às pessoas que estão conectadas comigo aqui na live de hoje. Deixa-me ver aqui quem é que está aqui comigo. Boa noite para Tatiane Galvão, boa noite Josimar, minha vizinha. Boa noite é, depois do Elias tem quem hoje? Ah, tá, fiquei até pensando, nossa, depois dessa aula tem outra aula, já fiquei aqui, cara, meu eu tenho? Não, não tenho não, calma. <laughs> boa noite também, olha só, é, Larissa Moura, boa noite, Gabriela Oliveira, boa noite, boa noite também para Eduarda Gaioso, boa noite para Gabriela Oliveira, boa noite para é, Jordana Almeida, Areta do Sares, boa noite para você minha querida, boa noite para Carol e boa noite para Elisa Galvão, boa noite para Beatriz Nascimento, boa noite para Tainara Lacerda, boa noite para Elisângela, boa noite para Damila Guimarães, boa noite para Lídia Maria, boa noite para essa galera toda que está aqui conectada comigo e vamos juntos falar sobre a nossa querida e amada língua portuguesa, pensando claro na prova da IBFC material já está aqui na descrição do vídeo, tá? Se por acaso o material ainda não apareceu para você aí, é só você atualizar o seu navegador, tá? Porque muitas vezes você entrou na transmissão antes de o um material ser disponibilizado. Aí é só você dar um F5, é só, por exemplo, se você estiver no celular, no tablet, você fecha o vídeo e abre de novo. Que aí aqui na descrição vai aparecer para você o material para que você faça o download e possa acompanhar a aula. Para a aula de hoje, eu separei 13 questões de língua portuguesa e o nosso assunto de hoje. É concordância, tanto nominal quanto verbal, e regência, tanto nominal quanto verbal. E é sobre isso que a gente vai falar na noite de hoje. Eu espero que vocês aproveitem, eu espero que vocês curtam, eu espero que vocês gostem, porque a aula foi preparada com muito carinho, com muito amor e, claro, pensando, obviamente, na sua aprovação. Tudo bem? Vem comigo aqui na tela, portanto, porque estamos aqui na nossa UTI de questões de língua portuguesa, resolução de questões da banca. E BFC, A aula tá demais. A aula vai ser gostosa e eu quero que você esteja comigo participando ativamente o tempo todo, beleza? Não me abandone, não me desespere, porque eu não posso ficar sem você. Não, não, não. Não posso ficar sem você. Beleza? Queridos, olha para mim antes de a gente começar, antes. Eu quero te lembrar de uma coisa, que papo é esse de regência e de concordância? Ah, Eduarda Gaiuso. Prof, a aula de ontem vai para a plataforma, Eduardo, eu vou até conferir aqui para você, mas a aula deveria ter ficado disponível aqui no canal, viu? Eu vou conferir aqui para você. Uh, blá blá blá. Uai! Ai, meu caralho! <laughs> Oxe! Na... Choquito! Libera a aula aí pro pessoal, cara! Eu sei que não era você que tava comigo ontem! Mas quem estava comigo ontem é um cabeça de bagre. <laughs> e colocou a aula privada. Deixa eu falar aqui com um Choquitão, gente, porque tá errado. Choquito. A aula de ontem não era para ficar privada. Libera ela aí. <laughs> Privaram a aula, cara. Privaram a aula. Ontem eu fiz aula aqui, né? Deixa eu até mandar um áudio pro Choquito aqui. Choquito, ontem eu fiz aula às 19 horas aqui no canal do YouTube. E não era para ficar privada. Só que privaram. Então, é, libera a aula aí pra gente, beleza? Tá aí no canal do Gran Saúde, valeu? Beijos. É isso aí. Choquitão vai resolver esse problema pra gente. Porque essa aula deveria estar aí, tá? Então, já já. Quando houver uma resposta do Choquito, eu coloco aqui para vocês. Até para falar pra vocês. Ah, a aula tá aqui. Beleza? Olha só, Tatiana e Galvão, Choquito, segura essa! Se liberar a aula, eu chamo ele de prestígio. Ô oh, Choquito! <laughs> tá com moral aqui, hein, pessoal? Tá com moral. Vem cá, galera. Vamos primeiro falar o que é concordância e o que é regência. Vem cá comigo rapidão, porque eu quero comentar com você o que é concordância e o que é regência. Vou dividir para você aqui, ó, para você saber do que que a gente vai falar a partir de agora. Beleza? Quando a gente fala de concordância, eu quero te lembrar que existe tanto a concordância nominal. Assim como existe a concordância verbal, beleza? Existe a concordância nominal, existe a concordância verbal. O que acontece? A concordância verbal, ela acaba sendo mais explorada em provas, até porque a concordância verbal, ela tem uma dependência maior da sintaxe. Já a concordância nominal, ela envolve mais morfologia, mas é também um processo sintático. Beleza? Quando eu falo em concordância nominal, eu falo do seguinte: eu falo da concordância que artigo, adjetivo, pronome. E numeral estabelecem com o substantivo. Com o substantivo. Se você se lembrar das aulas de morfologia, lá a gente fala o seguinte: lá a gente coloca o seguinte, que na morfologia existe o um grupo dos nomes. O grupo dos nomes, que é composto por substantivo, artigo, adjetivo, pronome numeral, beleza? E qual que é essa ideia de haver um grupo dos nomes? A ideia de haver um grupo dos nomes é justamente um grupo em que ocorre a concordância nominal. Porque o substantivo é um vocábulo que ele se flexiona em gênero e número. Quando eu falo em flexão em número, eu falo em singular, plural. Quando eu falo em flexão em gênero, eu falo em masculino, feminino. E o que, que acontece? Existem palavras que são subordinadas ao substantivo. Quais são as palavras subordinadas ao substantivo? Artigo, adjetivo, pronome numeral. E artigo, adjetivo, pronome numeral precisam concordar com o substantivo tanto em gênero quanto em número. Tudo bem? Beleza? Já quando a gente fala de concordância verbal, já quando a gente fala de concordância verbal, nós estamos falando o seguinte, nós estamos falando da concordância que o verbo estabelece com o sujeito. com o Sujeito, beleza? Estamos falando da relação em que o verbo deve concordar com o sujeito. A gente sempre fala disso, né? A gente fala que existe uma relação fundamental dentro da língua portuguesa em que o verbo deve concordar com o sujeito. Detalhe: é o verbo que concorda com o sujeito, não é o sujeito que concorda com o verbo, beleza? É o verbo que seria, por assim dizer, subordinado ao sujeito. Então o verbo deve concordar com o sujeito. Só que aí, quando a gente fala de concordância verbal, a gente fala agora de uma concordância em número e em pessoa. Quando eu falo para você que é uma concordância em número e pessoa, quer dizer o seguinte, em número singular, plural, isso você já estava careca de saber. Mas nós também temos a concordância em pessoa, primeira, segunda e terceira pessoa, tanto do singular quanto do plural. Então passa a ser uma concordância em número e pessoa. Tudo bem? Beleza? Isso quando a gente fala de concordância verbal. Legal? Já te falo o seguinte, pensando em BFC e pegando as questões mais recentes da banca, pegando as questões que foram cobradas nos últimos tempos, eu já te adianto o seguinte: concordância cai muito mais do que regência, tá? Concordância cai muito mais do que regência. E entre as concordâncias há uma predileção pela concordância verbal. Mas a banca BFC gosta muito também de concordância nominal. Tá certo, mais do que outras bancas, até porque em geral as bancas preferem a concordância nominal à verbal. Perdão, as bancas em geral preferem a concordância verbal à nominal. Mas a banca BFC gosta muito da verbal, mas também gosta um tanto da nominal, beleza? Já quando a gente fala de regência, beleza? Já quando a gente fala de regência Eu sei que essa regência também pode ser de dois tipos. Ela pode ser uma regência nominal e pode ser uma regência verbal. Beleza? Elas são um pouco diferentes entre si. Beleza? Elas são um pouco diferentes entre si. Por quê? Quando eu falo da regência nominal, eu falo do seguinte: eu falo da preposição preposição exigida por substantivos adjetivos ou advérbios ou advérbios para introduzir seus complementos, seus complementos, beleza? Para introduzir os seus complementos. Quando eu falo da regência nominal, a gente volta naquele assunto que a gente falou na aula passada, na aula de crase, beleza? A gente volta naquele assunto. Por quê? Eu falei pra você que na aula, eu falei para aula de crase que a preposição ela pode ser exigida e eu te falei que ela pode ser exigida pelo verbo, pelo substantivo, pelo adjetivo ou pelo adverbo. A regência nominal é justamente quando substantivo, adjetivo ou advérbio pedem a preposição para introduzir o seu complemento. Um caso chamado de regência nominal e esse elemento preposicionado que se liga a substantivo, adjetivo ou advérbio é chamado de complemento nominal. Tudo bem? Na aula de ontem nós falamos exclusivamente da preposição a. E por que a gente falou exclusivamente da preposição a? Porque a aula de ontem era crase. Então por isso nós falamos exclusivamente sobre a preposição a, beleza? Só que hoje a gente abre o leque de preposições. Até porque quando a gente fala de regência, não existe só a preposição a, existem outras preposições, beleza? Já a regência verbal, ela não envolve só a preposição e é nisso que eu preciso que você se ligue. Porque muita gente só associa regência verbal à preposição e não, nem sempre à preposição. Quando a gente fala de regência verbal, eu falo do seguinte: eu falo da relação entre. Verbo e complemento. E complemento. Lembrando que quando eu falo dessa relação entre verbo e complemento, eu preciso me ligar no seguinte: que eu posso ter um verbo transitivo direto e, claro, que o complemento dele é o objeto direto. Eu posso ter o verbo transitivo indireto. E é claro que o complemento dele é o objeto indireto. Eu posso ter o verbo transitivo direto e indireto, e é óbvio que o complemento dele é o objeto direto ou o objeto indireto. Nós sabemos que aqui nós temos ainda para pensar o verbo de ligação. E o verbo de ligação ele vai ocorrer numa estrutura em que há predicativo do sujeito, e nós também precisamos pensar que existe o verbo intransitivo. Mas quando a gente fala de regência verbal, a gente se concentra mais nos verbos transitivos, beleza? Lógico, existem verbos e eles são a maioria que são verbos que nós, usuários da língua portuguesa, já sabemos a regência antes de mais nada, pelo uso cotidiano a gente já sabe. Mas existem casos especiais de regência verbal. Existem demandas especiais de regência verbal. Por exemplo, nós mencionamos na aula de ontem o seguinte: qual que é o correto? Assistir o jogo ou assistir ao jogo? Vocês sabem já, e eu sei que você sabe por memorização e não por uma lógica. Eu sei que você sabe o seguinte, que o correto é assistir ao jogo. E você só sabe que o correto é assistir ao jogo porque você decorou, beleza? Porque você decorou. E não porque você viu sendo usado por aí. Porque pelo uso cotidiano e habitual, a gente entende que o correto, a gente pensa que o correto seria assistir o jogo. Tudo bem? Então aí a gente vai para a parte da regência verbal. Disso aqui, tudo, o que eu quero te mostrar? Vem cá. Queridos, pensando na sua prova da IBFC. Pensando na sua prova da Secretaria de Saúde do Distrito Federal, eu vou colocar para você o seguinte. Qual desses assuntos aqui é o número 1? Um? Esse. Qual desses dois assuntos é o número 2? Esse. Qual desses melhor desses quatro assuntos é o número 3? Esse. Beleza? E a regência verbal, se você for olhar nas questões da IBFC, ela era muito cobrada, mas em questões de 10 anos atrás, beleza? De 10 anos atrás. Nas questões mais recentes, caiu bastante. E 4. Regência nominal. Tudo bem? Beleza. Então eu tô colocando pra você aqui organizadinho, no material, tudo bonitinho. Se você quiser tirar print dessa tela, tire print dessa tela pra você organizar seus estudos, a sua revisão, beleza? Para que você não perca absolutamente nada de nada, tudo bem? Para que você não perca absolutamente nada de nada. Claríssimo, meus amigos, tudo bem? Tudo certo? Choquitão falou aqui que já liberou a aula pra gente. Vamos ver se Choquitão já fez isso? Bora ver, bora ver, bora ver. Ah, moleque, esse Choquito aqui é uma sensação, cara. Esse Choquito aqui é uma sensação Só que Chokito é... Não apareceu a aula ainda é... Aqui na lista de vídeos Tô atualizando aqui, a aula não apareceu na lista de vídeos O que, que será que tá acontecendo Cara, com o canal E não é a primeira vez que isso acontece com a aula minha não, viu Não é a primeira vez não, velho Apareceu aqui, consegui abrir Eu vou jogar pra galera aqui no chat Deixa eu vir aqui é... Uai. Ah não, tá aqui Vou vir aqui, ó. Vou colocar para vocês aqui no chat. Beleza? Ó, o link da aula. Beleza? Vou colocar para vocês aqui no chat o link da aula. Choquito! Deixa eu falar com o Choquito de novo. Choquito, duas coisas. É... Primeiro, é... Liberou aula aqui, já mandei o link pro pessoal. Obrigadão, viu, velho? Brigadão. Segundo, é... A aula não apareceu na lista de aulas do canal é, na, na lista de vídeos eu não sei porquê. isso não é a primeira vez que acontece com a aula minha aqui no no é, depois você dá uma olhadinha para ver o que que é e terceiro eu sou a eu sou eu tenho aquela chavezinha é, de administrador do canal só no canal do Gran oficial mas não tenho no Gran saúde você consegue liberar para mim beijo show pronto <laughs> já pedi tudo aqui para ele já pedi tudo aqui para ele beleza galera Bom demais, deixei aqui vocês olhando a tela. Mas já fizemos tudo isso, legal? O link da aula de ontem tá aqui, caso você tenha perdido. Tô colocando pra você aqui no chat, beleza? Tô colocando pra você aqui no chat, para ficar mais fácil, para você depois aproveitar e se divertir como se não houvesse o amanhã aqui no nosso Gran Saúde, beleza? Aqui no nosso Gran Saúde. Realmente, cara, a aula não aparece. Que diacho é isso, velho? Tá na playlist da CSDF. Pois é, mas por que não tá aparecendo na lista dos vídeos? Cara, que bizarro, velho. Que bizarro. Vai entender, viu? Vai entender o que que está rolando. Mistérios. Mistérios. Queridos, tiraram o print da tela? Tirar. Vamos resolver a questão? Vamos. Beleza? Concentração total a partir de agora. Vem cá comigo na tela. Questão de. Ué, por que eu tô na número 2A? Ah, porque eu pulei uma aqui. Questão de número 1. Um. Queridos, me acompanhem, vamos lá, foco total, vai ser legal, vai ser bom, vamos curtir, beleza? Ele fala o seguinte: ainda segundo a norma culta da língua portuguesa, a concordância verbal deve levar em conta o número singular ou plural e a pessoa, primeira, segunda ou terceira. Ao mesmo tempo, beleza? Assinale a alternativa que apresenta afirmações corretas sobre concordância verbal. Lembra daquela questão que eu comentei com vocês sobre... É, lembra daquela questão que eu comentei com vocês sobre a exigência teórica da banca IBFC em algumas questões? eu trouxe mais uma daquelas até para a gente poder acompanhar e se ligar nesse tipo de questão que a banca coloca, beleza? aí olha o que ele fala para você aqui na questão ele fala o seguinte a regra básica de concordância verbal consiste em concordar o verbo com o objeto seja ele direto ou indireto gente na relação entre verbo e objeto eu tenho uma relação de regência não de concordância ou seja se item aqui está errado, beleza na letra B. A regra básica da concordância verbal consiste em concordar o verbo com o sujeito, claro. Gabarito letra B, beleza? Depois ele coloca: as pessoas do singular são nós, vós, eles ou elas. Não. E ele fala que as pessoas do plural são eu, tu, ele ou ela. Na verdade tá o contrário. Do singular: eu, tu, ele ou ela. Do plural: nós, vós, eles ou elas. Gabarito, portanto, letra B de bola. Questão mole, questão fácil, e como eu volto a falar, é uma questão que a Bank BFC tem repetido, que é essa questão teórica, beleza? Essa questão teórica, que não vai trazer para você um trecho de texto para você analisar, beleza? Segue comigo, questão de número 2. Ele fala para você o seguinte. Olha só o que nós temos, olha só o que nós temos. Ele fala para você o seguinte: a concordância nominal estabelece uma relação entre o gênero e o número do substantivo com os demais elementos da sentença. Cuidado, viu? Porque na verdade não é exatamente com os demais elementos da sentença. A concordância, ela é estabelecida com artigos, a gente já falou sobre isso. Adjetivos, numerais e também pronomes, beleza? Essa é a concordância que é estabelecida. Aí ele fala: "Observe o fragmento a seguir e você aí no chat já vai me contando qual é o gabarito desta questão", porque ele tá falando para você o seguinte. Olha só, a esposa do sueco Mal havia saído do salão de beleza com bastante ou bastantes dores de cabeça. As mesmas já as tivera anteriormente. E ele quer que você marque aí qual é o gabarito desta questão, beleza? Ele quer que você marque aí o gabarito desta questão. O que, que você vai marcar para mim, pessoal? Primeira coisa. Ele começa para você a questão trabalhando com a diferença de mal com L e mal com U. Só que eu não quero que você tenha em mente só assim: mal com L contrário de bem, mal com U contrário de bom. Por que, que eu não quero que você tenha só isso na sua cabeça? Pelo seguinte fato: mal com L é o contrário de bem, mal com U é o contrário de bom. Mas vem cá: a esposa do sueco bom havia saído do salão. A esposa do sueco bem havia saído do salão. Perceba, as duas possibilidades valem. Beleza? As duas possibilidades valem. Tudo bem? Esse é que é o problema. Porque em muitos casos, eu te falo: só trocar por bem ou por bom resolve. Mas existem casos que não resolvem. Existem casos que não resolvem. Por que, que eu poderia colocar? A esposa do sueco bom e o bom seria uma característica do sueco, havia saído do salão. Ou a esposa do sueco bem havia saído do salão. Que soa até meio estranho, beleza? Só que o que eu quero que você perceba é o seguinte: A palavra mal vai entrar aqui para expressar o quê? A palavra mal vai ser empregada para modificar a ideia de sair do salão. De sair. Para dizer que ela não saiu só apenas, mas que ela mal saiu. Ou seja, ela acabou de sair, não é mesmo? É a ideia do. A esposa do sueco acabou de sair do salão, não é? E é para isso que vai entrar aqui a palavra mal. Esse mal que vai entrar vai modificar a locução verbal havia saído. Se esse mal que vai entrar aqui vai modificar havia sabido, significa que esse mal que vai entrar aqui é um advérbio. E se é advérbio, só pode ser mal com L. Só o um mal com L é advérbio. Então vou colocar aqui para você, ó, só o mal com l é advérbio. E com isso eu já consigo eliminar a letra d de dado e já consigo eliminar a letra e de escola. Já jogo fora essas duas possibilidades. Tudo bem? E eu te lembro de uma coisa, advérbio é uma classe gramatical que é invariável. E por que que é importante te lembrar que o advérbio é invariável? Porque quando a gente fala de concordância nominal, é a concordância que artigo, adjetivo, pronome numeral estabelecem com o substantivo. Falar que artigo, adjetivo, pronome numeral concordam com o substantivo significa dizer que artigo, adjetivo, pronome numeral são palavras variáveis, assim como o substantivo é uma palavra variável. O advérbio, ele não estabelece concordância, e é justamente por isso que é uma palavra invariável. Fechou? Vem cá comigo na tela. Depois, ele vai colocar a esposa do sueco mal havia saído do salão com bastante dores de cabeça ou bastantes dores de cabeça? Queridos, vamos pensar no seguinte: se eu fosse colocar aqui a palavra muito, vem cá. Ficaria bom se eu colocasse assim, ó? Muito dores de cabeça? Fica bom assim? Muito dores de cabeça? Claro que não. Eu sei que você aqui colocaria qual palavra? Muitas. Dores de cabeça. É ou não é? O que você colocaria aqui seria muitas dores de cabeça. E por que, que você colocaria aqui muitas dores de cabeça? Pelo seguinte fato: porque você quer concordar muitas com dores. É ou não é? Dores, que é uma palavra que é masculina ou feminina? Feminina. Singular ou plural? Plural. E por isso você vai colocar aqui muitas, que é uma palavra que é feminina e é plural. Aqui no caso, o que ele vai querer de você é que você coloque a palavra bastante, beleza? Só que bastante não vai se flexionar em gênero, não existe bastante, beleza? Mas a flexão em número precisa ser respeitada. Se eu coloquei muitas, plural, quem é que vai entrar aqui nesse lugar minhas amigas e meus amigos? Bastantes, beleza? Bastantes, tudo bem? Eu até te lembro do seguinte, vem aqui comigo na tela, porque se por exemplo eu falo assim, ó, ele comeu muito. Troca para mim o ele por ela. Ela comeu muito. Troca para mim o ela por elas. Elas comeram muito. Perceba aqui. Ele comeu muito, ela comeu muito, elas comeram muito, o vocábulo muito não mudou. Se ele não mudou, é sinal de que esta palavra aqui, ó, está desempenhando a função de que? Está desempenhando a função de adverbio. nesse caso aqui é um advérbio de intensidade. Advérbio não é invariável? É. Então todas essas lacunas aqui, ó, muito, muito, muito em todos eles, eu trocaria por bastante. Ele comeu muito? Ele comeu bastante. Ela comeu muito? Ela comeu bastante. Elas comeram muito? Elas comeram bastante. Beleza? Agora vamos imaginar o seguinte, eu coloco para você assim, ó. Ele comeu muita não vou colocar assim para você. Ela com. É, ele comeu. Vou colocar isso mesmo: muita salada. Ele comeu muitas saladas. Agora você já percebeu. A variação, porque o vocábulo muito agora não tem a ver com verbo, tem a ver com salada. Então agora, se eu fosse trocar aqui por bastante, qual que seria a troca? Ele comeu bastante salada. E aqui embaixo seria o quê? Ele comeu bastantes saladas. Por mais que sou e mal, esse é o correto. Porque agora eu não estou falando mais de advérbio. Eu estou falando de pronome indefinido. Tanto muita, muitas, bastante, bastantes aqui nesses dois exemplos finais, todos eles funcionam como pronomes indefinidos da língua portuguesa. Tudo bem, meus amigos? Bom demais. Tudo certo, tudo legal, tudo gostoso. Vem comigo aqui na tela então, porque você entendeu aqui esse papo, certo? Mas. Com isso você consegue eliminar a letra A de amor. E depois, a Banque BFC coloca aqui algo que nós conhecemos na língua portuguesa como anacoluto, porque fala assim, ó: as mesmas já as tiveram anteriormente. Esse as mesmas é para se referir a quem? As dores de cabeça. Só que aqui ninguém tá pedindo preposição a em lugar algum. Portanto, aqui nós colocaríamos assim, ó: as mesmas sem crase, já as anteriormente. E aí seria sem crase. Gabarito, portanto, confirmado. Letra C de casa. Sem medo de ser feliz. Sem sofrimento. Sem dores de cabeça. Tudo bem? Gabarito, portanto. Letra C de casa. Bom demais. Questão resolvida. Questão de sucesso. Vamos seguir? Vamos seguir. Questão de número 3. Que vai seguir? a mesma pegada. Olha o que a questão de número 3 fala para você. Segundo a norma culta da língua portuguesa, algumas classes de palavras são invariáveis. Analise cuidadosamente as estruturas abaixo e assinale a alternativa que preenche correta e respectivamente as orações. Ele quer que você coloque ali, ó, a aluna parece meio entendiada ou meia entendiada. Comemos meio porção de bolinhos de bacalhau ou meia porção de bolinhos de bacalhau? E chega de tantas flexões. Estamos bastante cansadas ou estamos bastantes cansadas? Beleza? Vamos começar com o bastante bastantes, que é o que a gente acabou de ver? Vamos! Olha três. Chega de tantas flexões. Estamos bastante ou bastantes cansadas. Amigos, amigas, veja o seguinte: quem é que estamos cansadas? Nós. Sujeito elíptico, oculto ou desinencial. Do ponto de vista sintático, cansadas é uma característica desse sujeito. Se é uma característica desse sujeito, cansadas é um predicativo do sujeito, beleza? Do ponto de vista morfológico, cansadas vai ser um adjetivo, porque é uma característica daquele pronome substantivo nós, beleza? E a palavra que eu vou colocar aqui. Ela vai modificar o sentido da palavra cansadas. Por que ela vai modificar o sentido da palavra cansadas? Porque eu não quero dizer só que nós estamos cansadas. Eu quero intensificar esse cansaço. Eu quero dizer que nós estamos muito cansadas. E veja que eu coloquei para você muito cansadas. Eu não coloquei muitas cansadas. Muitas cansadas não dá, né? Agora, muito cansadas dá. Porque o que vai entrar ali é um advérbio. Lembre-se que advérbio é aquela palavra que se refere a verbo. Se refere a adjetivos, mas se refere também a outros advérbios. Tudo bem? Beleza? Então, qual é a palavra que a gente vai colocar aqui? Bastante. Sem flexão, beleza? Porque eu quero o advérbio. Se eu coloquei bastante, sai a letra A, sai a letra B de bola. Eu estou agora com a letra C e a letra D de dado, em que eu vou trabalhar com meio e meia, beleza? Olha aqui o entendimento que nós tivemos na 3 para você aplicar na 1. Um. A1 um fala o seguinte, a aluna parece meio entediada ou meia entediada? Primeira coisa, quem é que parece? Aluna, sujeito. Entediada, característica da aluna. Do ponto de vista sintático, predicativo do sujeito. Do ponto de vista morfológico, característica de um substantivo, adjetivo. E a palavra meio que vai entrar ali serve justamente para modificar. O adjetivo de novo. É a mesma ideia. A mesma ideia. Em vez de falar agora que ela está muito entediada, eu vou falar que ela está meio entediada. Eu estou modulando a, a intensidade desse tédio da menina. Beleza? Então qual é a palavra que a gente vai colocar aqui, meus amigos e minhas amigas? Meio entediada. E com isso o gabarito já é a letra D de docinho. Beleza? A letra D de docinho. E com isso, a 2 só pode ser comemos. Meia porção de bolinhos de bacalhau. Meia feminino e singular para concordar com qual palavra? Porção. Gabarito, portanto, letra D de docinho. Bom demais, tudo tranquilo, tudo certo, tudo em paz. Beleza, meus amigos? Olha, eu estou colocando para vocês é, agora, agora eu estou administrador aqui, Choquito, que, como disse a galera aqui, não é mais Choquito, é Prestígio, Beleza? É prestígio, porque Choquitão, rapaz, é, é moral demais que esse cara tem com a galera, é moral demais. E aí, Choquitão que me colocou aqui de ADM agora. Agora eu posso mandar para você o link com tranquilidade. O link agora é clicável, beleza? O link agora é clicável, então dá tudo certo, beleza? Agora dá tudo certo. Bom demais. Olha aí, ó. Lucy Denise falou que Choquito não é só Choquito, não é só prestígio. Choquito é Sensação! <laughs> Esse choquito eu vou te falar, viu? Eu vou te falar. Gabriela Oliveira, nesse caso aí do meio e meia, o entendimento é o mesmo que a gente teve com bastante bastantes. Eu não quero que você fique pensando em quantidade, eu quero que você fique pensando o seguinte: ele vai ali desempenhar a função de um advérbio, porque se refere a um verbo, a um adjetivo ou um advérbio, ou ele foi empregado para se referir a um substantivo. Porque se ele se refere a um substantivo. Concordância nominal. Se por acaso ele se refere a verbo, adjetivo ou outro advérbio, ele é um advérbio invariável. É com isso que eu quero que você se preocupe. Se é quantidade ou se não é quantidade, não sofre com isso. Vem comigo na tela. Questão de número 4, que fala para você o seguinte. Olha lá. Analise a alternativa que preencha corretamente as respectivas lacunas. E, amigos, ele fala para você o seguinte. Olha lá! Houve ou houveram muitas dificuldades? Você jamais pode esquecer que existe na língua portuguesa um verbo muito especial. Aliás, dois verbos de que a IBFC gosta. A gente fala sempre dos verbos impessoais, né? O que, que são verbos impessoais? Verbos impessoais são verbos que não admitem sujeito. Eles não admitem sujeito. Como eles não admitem sujeito, obviamente, esses verbos não têm com quem concordar, beleza? Eles não têm com quem concordar. E, portanto, esses verbos são empregados só e somente só no singular, beleza? Só e somente só no singular. Existem dois de que a IBFC precisa, a IBFC cobra. Quais são esses dois de que a IBFC gosta? Um. Que já está ali naquela página anterior. O verbo haver, beleza? Um que é o verbo haver. O verbo haver, quando ele tem o sentido de existir, que pode ser o sentido de existir, pode ser o sentido de ocorrer, pode ser o sentido de acontecer, beleza? E também pode ser o verbo haver indicando tempo transcorrido. Ou seja, indicando. Que um tempo se passou. Legal? Tempo transcorrido. E o outro verbo impessoal de que a IBFC gosta é qual verbo? Dois: o verbo fazer. E o verbo fazer é verbo impessoal só e somente só quando indica tempo transcorrido. Beleza? Tempo transcorrido. Ocorrido. Legal, beleza? Agora é importante você ter em mente o seguinte: o verbo haver com o sentido de existir, ocorrer e acontecer é que é verbo impessoal, beleza? Não admite sujeito, só vai ficar no singular. Agora o verbo existir ocorrer e acontecer, os verbos existir, ocorrer e acontecer, eles são verbos pessoais. Eles vêm com o sujeito e vão concordar com o sujeito, beleza? Aí você volta aqui comigo por gentileza, porque ele coloca para você o seguinte. Olha lá, ele coloca para você o seguinte. Houve ou houveram muitas dificuldades? Se eu colocar ali o verbo existir, existiram muitas dificuldades. Até porque o verbo haver, o verbo existir, ele concorda. Ele concorda. Agora o verbo haver não. O verbo haver que vai entrar ali é o verbo haver com sentido de existir. Se ele tem o um sentido de existir, ele é um verbo impessoal, ele não admite sujeito, então ele só pode ser colocado no singular. Então aqui seria houve. Houve muitas dificuldades. Sabendo que é houve muitas dificuldades, olha só, essas aqui já saem do jogo, beleza? Essas daqui já saem do jogo. Depois ele coloca: mas o diretor interveio" e aqui só tem duas opções, e é interveio e não interviu, beleza? E não interviu, beleza? Para que a paralisação, calma aí, gente, paralisação é com s ou paralisação é com z? Paralisação é com s ou paralisação é com z? Paralisação é com s. E se você por acaso estava com dúvida se paralisação é com s ou é com z, era só olhar para a palavra êxito, que está com acento, ao passo que aqui está sem acento. Gabarito, portanto, letra B de bola na questão de número 4, beleza? Choquito pediu para me dar um recado, porque ficou nessa brincadeira aí chamando Choquito, prestígio, sensação, sonho de valsa, diamante negro, começou essa brincadeira aí pro lado do Choquito, e ele falou: "Professor, minha esposa também está assistindo a aula. Ó, oh, beijão pra mulher do Choquito. Cuida muito bem desse rapaz porque ele merece, beleza? E Choquito cuide muito bem da sua esposa porque ela te aguenta. Legal? Então o que acontece? Ela está assistindo e ele falou: Eu vou apanhar. Então, pessoal, vamos começar a falar de chocolates de baixa qualidade para se referir ao Choquito. Em vez de falar de sonho de valsa prestígio serenata de amor em vez de falar de chocolate de boa qualidade vamos chamar ele de chocolate de guarda-chuva lembra <laughs> aquele que é vela pura chocolate de guarda-chuva chocolate hidrogenado vamos usar agora chocolate de baixa qualidade para que a mulher dele não bata no nosso querido choquito beleza Adriana Barros Olha ela tá bem aqui ó Eita que o diretor hoje tá famoso Tá até nas questões Meu Choquito tá sucesso Aí, em minha vida Te amo Oh, coisa linda Love is in the air Oh, moleque Choquito ganhando declaração É a prime... primeira vez Em, poxa 2014, 15, 16, 17 18, 19, 20, 20... Caramba, eu vou fazer 10 anos De Gran Cursos Online, mentira eu vou fazer 10 anos de Gran Customar. Ah, na verdade, é 2015. É. Vou fazer 10 anos de Gran ah, Em 10 anos, primeira vez que eu vejo declaração de amor no nosso chat. Primeira vez. Eu estou participando dos grandes momentos desta empresa. Desta empresa vital. Vem cá, galera. Primeiro que a houve, a gente já marcou aqui: interveio, paralisação com S, êxito, gabarito, letra B de bola. Segue. Questão de número 5 ele quer que você preencha as lacunas com os verbos que estão aqui apresentados. E ele coloca para você assim, ó. Assinale a alternativa que preencha correta e respectivamente as lacunas. Aí fala para você o seguinte, olha só. Desapareceu ou desapareceram da vizinhança nesta manhã? Os meninos que brincam, brincavam, brincarão juntos. Primeira coisa que você deve levar em consideração, primeira coisa. Nem sempre o sujeito vai aparecer onde você quer. E quando eu falo para você que nem sempre o sujeito vai aparecer para você onde você quer, é porque nós sabemos que a ordem direta da oração é sujeito, verbo, e complemento. Mas nada impede que o sujeito apareça depois do verbo, como é o caso aqui, meus amigos. Quem é que desapareceu ou quem é que desapareceram os meninos? Os meninos aqui, meus amigos, é que vai ser o seu sujeito, beleza? Os meninos aqui é que vai ser o seu sujeito, sujeito desse verbo aqui atrás. Beleza? Como os meninos desapareceram, letra A e letra B, letra D fora do jogo. Eu tô com a letra B ou com a letra C, beleza? Aí ele coloca: desapareceram da vizinhança nesta manhã os meninos que brincavam juntos. Na verdade, aqui do ponto de vista da concordância, tanto faz, os dois estão no plural. A única mudança é que, porque se eu digo que eles brincavam juntos, eles brincavam e desapareceram. Agora, quando eu digo que eles brincaram juntos. É porque desapareceram os meninos que iriam brincar, né? Ou que vão brincar. Então aqui não é tão o problema. Apesar de, claro, que essa forma verbal aqui parece que se encaixa melhor. Beleza? Nem o dono do mercado, nem a feirante viu ou viram onde eles foram. Queridos, quem é que viu ou viram onde eles foram? Nem o dono do mercado, nem a feirante. Esse daqui. É o meu sujeito. Até porque quando eu tenho nem o dono do mercado, nem a feirante viram. É a mesma coisa que dizer o dono do mercado e a feirante não viram. É a mesma coisa que dizer o dono e a feirante. Não. E peraí, gente. Quem é que não viram? O dono do mercado e a feirante. Sujeito composto anteposto unido por conjunção aditiva, está unido ali por conjunção aditiva, né? Nem nem é adição. Veja que com o e eu te provei que é adição. E se eu tenho sujeito composto unido por conjunção aditiva, sujeito composto, anteposto ao verbo unido por conjunção aditiva, o verbo sempre vai ficar no plural. Ou seja, nem o dono do mercado nem a feirante viram. Gabarito, portanto, letra B de bola. Desapareceram, brincavam e viram. Gabarito letra B de bola. Segue comigo. Questão de número 6. Questão que trabalha com a palavra anexo. Ele fala assim, ó: "Seguem os documentos anexos". E olha aqui para mim. Uma coisa é você pensar no anexo, outra coisa é você pensar no em anexo. Só que a IBFC só cobra o anexo. Vem cá. O que, que você precisa pensar? Anexo. Anexo é adjetivo. Se é adjetivo, eu não posso me esquecer da com Acordância, então documento anexo, documentos anexos, pasta anexa, pastas anexas já pegou, né? Volta aqui. Eu vou colocar anexo ou anexos. Concordando com quem? Documentos. Então sai a letra B, sai a letra D de dado. Anexos. Agora, quando a gente fala da expressão em anexo, que para alguns gramáticos é errada, alguns gramáticos não aceitam em anexo, gramáticos mais antigos, tá? Eu preciso me lembrar que a expressão em anexo é em variável, beleza? Porque ela vai ter um comportamento adverbial. Então, como ela vai ter um comportamento adverbial, ela vai ficar invariável. Seguem os documentos em anexo. Seguem as pastas em anexo. Mas já te falo. A IBFC, quando cobra, vai no anexo e não no em anexo. Vem comigo na tela de novo. Por quê? Seguem os documentos anexos. Mas Veja que ele fala: a remuneração das cadernetas de poupança caiu ou caíram? Já tá até fácil, né? Porque aqui a gente já tem o gabarito. Mas o sujeito é quem? Quem caiu? A remuneração das cadernetas de poupança. Quem que é o núcleo desse sujeito? Remuneração, que é singular, e por isso que é caiu. E por fim, Houve ou houveram muitas injustiças neste caso? Verbo haver com sentido de existir, né? Existiram muitas injustiças neste caso, ou seja, é o verbo haver com sentido de existir. Verbo impessoal não admite sujeito. Houve gabarito, letra A de amor. Questão de número 7. Fala para você o seguinte: As palavras, quando inseridas em frases e contextos, devem concordar entre si. A esse respeito, assinale a alternativa. Ó! Ó! Presta atenção! Ele quer alternativa o quê? incorreta, beleza? Incorreta. Ele não quer a correta, ele quer a alternativa incorreta. Queria mostrar para vocês, eu fico gritando aqui na aula. Eu queria mostrar para vocês quem é que fica puta toda vez que eu grito em aula. Quem é que fica puta toda vez que eu grito em aula? Vem cá. Eu vou mostrar para vocês quem é que fica puta toda vez que eu grito em aula. Tá vendo ali, ó? <laughs> Tcholinha! Essa gatinha que tá bem ali, ela fica brava quando eu fico gritando em aula. Ela me olha com a cara de bicho, precisa gritar, não, cara. Ninguém do outro lado é surdo. Olha lá a cara dela. A cara dela de bicho, cala sua boca. Não grita. O pessoal não é surdo. Olá, lá, cara. assim, ó, tá até assim, ó. Tcholinha, tadinha. Vou gritar menos, tá? Vou gritar menos. Tá bom? <laughs> Bora voltar para essa câmera aqui? Bora! Olha só, tem duas câmeras, ó. Câmera da Chola. Câmera do Elias. Câmera da Chola. Câmera do Elias. <laughs> São recursos que. <laughs> não é qualquer um que te oferece essa experiência audiovisual maravilhosa. Só Elias Santana. Vem cá. Ele quer agora a alternativa incorreta. Ele quer agora a alternativa incorreta. Chola é T-C-H-O-L-A. Não é T-H-O, não. Não é tola, não. É chola. Respeito o nome da gata. Aquela gata que ali está. Olha lá. Vem cá. Aquela gata que ali está. Chola. T-C-H-O-L-A. Chola. Chola. Não é tola. Chola. Bora. Vem cá. Questão número 7. Ele quer que você marque a incorreta. Letra A. Faz três semanas que não chove por aqui. Verbo fazer, indicando o tempo transcorrido. Verbo impessoal não admite sujeito, só pode ficar no singular. Beleza? Só pode ficar no singular. Então a letra A está errada. Na verdade, o que acontece? A letra A é uma frase correta, mas como ele quer é incorreta, não serve de gabarito. Com um detalhe: o erro aqui é a vírgula, tá? Essa vírgula aqui não está gramaticalmente correta, não. Ela está vacilando. Beleza? Vem comigo na 2. Se você ver o meu celular por aí, avise-me por favor. E aqui a IBFC fez uma merda enorme. Por quê? A letra B ela apresenta um problema com o verbo, mas não é concordância. É conjugação. É conjugação. E por que eu trouxe essa questão? A IBFC é uma banca que gosta de cobrar conjugação verbal? Não! Mas ela cobrou conjugação numa questão que era para ser de concordância. Isso é maconha de baixíssima qualidade prensado da feira da Ceilândia. Não dá, não dá. Queridos, aqui é se você ver o meu celular por aí, não se você vir o meu celular por aí, que é o futuro do subjuntivo do verbo vir. E essa aqui está incorreta. Só que não é concordância. E sim conjugação. A banca dando mole. Na letra C: É meio-dia e meia. Está tudo certo aqui. Beleza, está tudo certo aqui. E o sol está. Quem é que está? O sol e seu é período mais forte. E na letra D de dado foram encontradas bastantes coisas inusitadas. O que foram encontradas? Bastantes coisas inusitadas. É o meu sujeito. Na rua após a grande chuva. Concordância todo bacana, beleza? Concordância todo bacana. Beleza? O problema está na letra B de bola, só que aqui não era concordância, sim conjugação. Na sequência, eu fiz com vocês sete questões sobre concordância e agora a gente vai fazer questões sobre regência, beleza? Questões sobre regência. Gabriela Oliveira, dúvida pertinente. Caberia recurso, cabe, cabe, aceitar é que são outros 500. A banca aceitou recurso, não, porque a, banca a questão continuou válida, beleza? Caberia recurso, claro que cabe. Mas já mostra também que a banca é levemente intransigente. E nesse tipo de circunstância, claro, você candidato, você candidata precisa aprender a se habituar a marcar a mais certa entre as certas ou a menos errada entre as erradas. Tem que ter esse certo jogo de cintura na hora da prova. Por quê? A banca não anulou e, obviamente, entraram com recurso. Tá? Vem cá. Questão de número 8. Ele fala assim: ó. Em relação às regras de regência verbal e nominal, assinale a alternativa correta. E olha quem já está começando aqui para você: o verbo assistiu. Você não pode esquecer que o verbo assistir é verbo transitivo indireto e que exige a presença da preposição a quando tem o sentido de ver, presenciar. Beleza? e que o mesmo verbo assistir ele também pode ter o sentido de dar assistência dar a assistência beleza e quando ele tem o sentido de dar assistência ele pode ser tanto o verbo transitivo direto e normalmente ele aparece como verbo transitivo direto beleza ele aparece como verbo transitivo direto ou seja assistir algo assistir alguém beleza mas ele também pode ser verbo transitivo indireto com a exigência da preposição. Todas essas possibilidades são válidas em relação ao verbo assistir. Beleza? Eu quero até aproveitar, vou fazer com vocês o seguinte: olha só. Porque em relação a essas regências verbais, que eu, Elias, chamo de regências verbais especiais, por que especiais? Porque elas não adiantam. Sua missão, sua saída é decorar. Beleza? Sua saída é decorar. E eu, Elias, já fiz isso pra você, já organizei isso pra você lá no meu site. Vou te mostrar aqui na tela. Vem cá. Esse aqui é o meu site, beleza? O meu site que é profeliasantana.com.br. Deixa eu descer aqui um pouquinho. Porque vocês não estão vendo. Mas esse aqui, ó. Desce e de acho. Ah, tá cortado. Mas o meu site é profeliasantana.com.br. Beleza? se você descer no meu site, o podcast do Elias, propaganda, downloads, é aqui que eu quero que você venha. O que que você tem aqui, ó? Olha só, tabela de conectivos, classes gramaticais fechadas e aqui, ó, regências verbais especiais. É só clicar em baixar o arquivo agora e você vai baixar o arquivo agora. Acerca desse material aqui que eu estou te mostrando, só um detalhe eu vou precisar comentar que é a respeito do verbo implicar, mas eu vou mo mostrar para você daqui a pouco na minha que na questão aqui, beleza? Na questão, por quê? O verbo implicar é um verbo polêmico. Alguns gramáticos entendem uma coisa, outros gramáticos entendem outra. E eu preciso te passar qual que é o entendimento da Bank BFC. De resto, essa tabelinha que está aqui, que você vai baixar regências verbais especiais, ela funciona 100%. Aliás, você tem aqui a tabela de conectivos. Classes gramaticais fechadas e também as regiões verbais especiais para você fazer o download e estudar como se não houvesse o amanhã. Beleza? O meu site, vou colocar para você ali porque ele não apareceu, prof Elias Santana .com br Beleza? Prof Elias Santana .com .br. Bora lá? Bora lá. Queridos, letra A de amor. Fala para você o seguinte: olha lá. A família toda assistiu as partidas na TV. Não é o verbo assistir com o sentido de ver, com o sentido de presenciar? É. Então pede a preposição A, mas o artigo as antes de partidas, tudo certo. Ele quer a alternativa incorreta. Então a letra A não serve. Letra B de bola. Ele coloca para você, os síndicos julgaram o caso do condomínio, do condomínio irresponsável ontem. Quem é que julgaram? Os síndicos. Quem julga, julga algo. Julga o quê? O caso do condomínio irresponsável. Esse é meu objeto direto. Regência correta, regência adequada, tudo certo. Beleza? Letra C de casa, aspiravam à poluição todos os dias da cidade. Existem dois tipos de verbo aspirar. Se você baixar ali o material, você vai acompanhando junto comigo. O verbo aspirar, ele tem o sentido de sorverar, ou seja, sugar o ar para dentro. E o verbo aspirar com o sentido de sorverar, jogar o ar para dentro, é verbo transitivo direto. Já o verbo aspirar com o sentido de desejar, com o sentido de almejar, com o sentido de querer, aí ele passa a ser um verbo transitivo indireto com a preposição a, beleza? Por exemplo, aspiro o ar puro de Brasília ou aspiro a um cargo no hospital. Veja que aqui, quando ele fala aspiravam a poluição todos os dias na cidade, esse aqui é o verbo aspirar, esse aqui é o verbo aspirar com o sentido de sorverar. Então, ele é verbo transitivo direto. O correto seria a poluição sem crase. Essa é a incorreta, gabarito letra C. Na letra D de dado. Os professores deram razão aos alunos. Quem é que deram razão aos alunos? Os professores, é o meu sujeito. Quem dá, dá algo dá o quê? Razão, que é o meu objeto direto. E dá algo a alguém, aos alunos, que é o meu objeto indireto. Tudo certo na letra D, gabarito, portanto, letra C de casa. Tudo bem que é a incorreta. Segue o jogo. Ele fala para você na próxima questão. No trecho, se você quiser descobrir os problemas com os quais uma sociedade se debate, uma coleção de piadas fornecerá excelente pista. A preposição em destaque ocorre em função de uma exigência de regência. Ótimo. Dentre as frases abaixo, assinale aquela em que se verifica erro no emprego do termo regido em destaque. Ou seja, ele quer de novo o erro aqui. Ele quer a alternativa incorreta. Letra A. O supervisor chamou todos os funcionários. Vem cá, a gente. Quem é que chamou? O supervisor. E quem chama, chama alguém. Chamou quem? todos os funcionários, que é o meu objeto direto. Não há problema na letra A de amor, tudo certo. Então, não me serve de gabarito. Aí na letra B, eu tenho o verbo implicar e vem cá. O verbo implicar, para os principais dicionaristas de regência verbal, ele pode ser tanto verbo transitivo e indireto ou Verbo transitivo indireto com exigência da preposição em, quando apresenta o sentido de causar, o sentido de acarretar. Ou seja, eu poderia, o seu comportamento implica. Demissão ou seu comportamento implica em demissão. Os principais dicionaristas de regência verbal admitem as duas regências, mas alguns gramáticos não aceitam a segunda regência. Não aceitam. E aí, o que a gente tem de fazer nessa hora? Nessa hora a gente precisa entender qual é a linha que a banca adota, beleza? Qual é a linha que a banca adota, beleza? E meus amigos, a IBFC não aceita, não aceita em demissão. Para a IBFC, o verbo implicar é só verbo transitivo direto. Não aceita como verbo transitivo indireto com a preposição em. Lembrando, isso aqui vale para a. IBFC Existem outras bancas que pensam igual? Existem. Mas estamos aqui, obviamente, pensando em IBFC. Se estamos aqui pensando em IBFC, eu tenho que passar para você o que acha a IBFC sobre esse assunto. Tudo bem? Vem cá comigo então na tela. Quer dizer, você já tá na tela. Vem cá. Onde é que está o erro? Na letra B de bola. Porque o correto seria no entendimento da IBFC. Olha só, o adiamento do evento implicará em corte de verbas, não implicará corte de verbas, sem a preposição, beleza? Na letra C, eles não se esqueceram da data da audiência. Vem cá, quem esquece, esquece algo, mas aqui eu não tenho o verbo esquecer, eu tenho o verbo esquecer-se, beleza? Aqui eu não tenho o verbo esquecer, aqui eu tenho o verbo Esquecer. Se choquitão, me fala uma parada, porque são 20 horas agora e minha aula acaba agora. Eu posso ficar mais um pouquinho, posso ficar mais um pouquinho, tá de boa aí pra você, tá tranquilo, tá sossegado. Se eu puder, você me avisa, beleza? E se eu não puder, você me avisa também. Legal? Queridos, o verbo esquecer é verbo transitivo direto. Ao passo que o verbo esquecer-se. É verbo transitivo indireto e exige a preposição de, beleza? E exige a preposição de. Legal? O mesmo vale para o antônimo. O verbo lembrar. Lembrar é verbo transitivo direto. Ao passo que lembrar-se é verbo transitivo indireto. Gostei. Ó, oh, o falou. A rocha aí, então vamos seguir. Gostei. Olha só esse pessoal. Achei indecente. Achei indecente. Olha só. Eu falei, gente, vou falar aqui com o Choquito e tal pra gente poder estender a aula. Aí vem aqui a pessoa e fala assim: "Vamos pro seu canal, professor. Vamos pro seu canal". Olha só. Parece até que aquela coisinha, a gente tá numa festa. Vamos ali no cantinho, vamos? <laughs> vamos ali no cantinho, vamos? Vamos ali. Cheguei comigo, eu tenho que te mostrar um negócio. Quero te dar aula de canto, né? Vem cá, quero te dar aula de canto. E, vou falar uma coisa, viu? Vou falar uma coisa, viu? E choquito, Adriana. Cuidado, hein? Cuidado. Vem cá. Amigos, como o verbo esquecer se foi empregado, esquecer-se da data da audiência, tá tudo certo. Na letra D de dado. Os candidatos visavam, o verbo visar, lembra o verbo aspirar. O verbo visar com o sentido de ver, mirar, ele é verbo transitivo direto. O caçador visou o alvo. Ele visou o alvo. Ou seja, ele viu o alvo. Beleza? Mas o verbo visar, ele também pode ter o sentido de almejar, desejar. Elas visam a um cargo no hospital. Visar a algo. Beleza? Aí neste caso, aqui, eu tenho o verbo visar. Com o sentido de aspirar. Os candidatos visavam a um resultado eficiente. Como é o sentido de aspirar, desejar? Com a preposição A está tudo certo. E o verbo perdoar é verbo transitivo indireto. Perdoar a alguém. Objeto indireto aos agressores. Tudo certo? Gabarito, portanto, letra B de bola que é a alternativa incorreta. Segue comigo, por gentileza. Olha só o que nós temos. Fala para você o seguinte. 10. Quanto às regras de regência verbal e nominal, assinale a alternativa correta. Ele quer agora a correta, ele não quer a incorreta. Beleza? Fala para você o seguinte: As moças foram a pé ao cinema para assistir o novo lançamento de sucesso. Se elas foram ao cinema, elas foram assistir com o sentido de ver. Então, esse verbo deveria ser transitivo e indireto, e aqui deveria ser ao novo lançamento de sucesso. Letra A errada letra B e eu queria que você prestasse atenção nesse verbo aqui ó verbo obedecer obedecer às normas de trânsito evita problemas futuros o verbo obedecer assim como o verbo desobedecer ele é sempre verbo transitivo indireto sempre verbo transitivo indireto e exige a presença da preposição a ou seja eu não obedeço o meu pai eu obedeço ao meu pai o que é que tá faltando aqui crase crase errado Letra C. Embora houvesse clima adverso, a situação. Embora houvesse clima adverso, a situação. A vítima entregou a carta à polícia. Primeira coisa, eu quero te mostrar que o vocábulo adverso é um adjetivo que pede a preposição a. Se é adverso, é adverso a algo. Beleza? Por isso aqui está essa crase, tudo correto. Beleza? Além disso ele fala, a vítima entregou, quem entregue, entrega algo, entrega a carta, meu objeto direto, entrega algo a alguém. A quem? A polícia, que é o meu objeto indireto. Se A está errada, B está errada, sexta. Ah, perdão. A está errada, B está errada, a sexta está errada. Perdão, essa aqui é a correta. Essa aqui é a regência está correta. Agora ele quer a correta. Foi mal. Foi mal. Agora eu que dei mole. Agora eu que dei mole. Porque na letra D de dado. Eu tenho um problema. Na letra D de dado, eu tenho um problema. Porque ele fala para você assim, ó, olha lá. Esta sala é acessível a cadeirantes. Vem cá, gente. Se ela é acessível, ela é acessível a alguém. Cadeirantes aceita o artigo as. E não o artigo a. Acessível as cadeirantes ou acessível aos cadeirantes. Tanto faz, né? Porque essa palavra aqui é uma palavra que pode ser tanto masculina... Bem, como pode ser feminina. As duas possibilidades são válidas, beleza? As duas possibilidades são válidas. As duas possibilidades poderiam ser utilizadas, beleza? Então, meus queridos. Então, meus queridos, fica como gabarito aí, fica como gabarito aí desta questão a letra C de casa que é aqui apresenta o problema. É aqui está correta, beleza? É aqui está correta. Tudo bem? Beleza? Bom demais. Segue comigo. Vem cá. Questão de número 11. Questão de número 11 traz para você o seguinte. Olha só. Em vemos as pessoas com quem discutimos como um adversário, nota-se uma adequação de regência verbal em relação à norma Desse modo, assinale a alternativa em que na reescritura não se registra tal adequação. E aqui, meus amigos, o que eu quero que vocês observem, sobretudo, é porque agora ele está trabalhando com você regência, mas antes de pronome relativo. Antes de pronome relativo. Regência antes de pronome relativo. E eu preciso te falar uma coisa: quando a gente fala de regência antes de pronome relativo, quando a gente fala de regência, nesse caso tô falando literalmente do seguinte: preposição que aparece antes de pronome relativo. Eu preciso que você tenha uma coisa na sua cabeça. Quando eu falo de uma preposição que aparece antes de pronome relativo, é sinal de que, é sinal não, sempre. Se eu tenho uma preposição antes de um pronome relativo, eu preciso olhar quem é que está pedindo essa preposição. E quem está pedindo essa preposição sempre vai estar depois do pronome relativo, nunca antes. Quando eu vejo uma preposição antes de um pronome relativo, eu tenho que ter na cabeça de que. Que! Quem exige essa preposição está depois do pronome relativo e não antes do pronome relativo. Por exemplo, letra A, preste atenção. Fala pra você o seguinte: Não vemos as pessoas de quem gostamos como um adversário. Vem cá. Quem gosta, gosta de alguém, não é? Quem gosta, gosta de alguém. E essa preposição apareceu onde? Aqui, ó. Tá vendo? Essa preposição apareceu aqui. Veja que quem pede a preposição antes do pronome relativo, quem pede a preposição que aparece antes do pronome relativo é um vocábulo que está depois do pronome relativo. Aqui, tudo certo, beleza? Continue comigo no mesmo raciocínio. Vemos as pessoas de quem não nos lembramos como um adversário. Olha aqui, é o verbo lembrar-se, nos lembramos. Ah, Elias, mas aqui não é se, si, é nos. Mas, gente, para comigo e pensa. Quando eu vou conjugar o verbo, o pronome vai junto. O verbo lembrar-se, eu me lembro. E não eu se lembro, né? Eu me lembro, tu te lembras, ele se lembra. Nós nos lembramos, vós vos lembrais, eles se lembram. O pronome vai junto. Aqui é o verbo lembrar-se. E a gente já viu que quem se lembra, se lembra de algo e olha a preposição aqui tudo certo beleza olha para mim a letra C vemos as pessoas de quem nos referimos como um adversário preste atenção gente referir-se só que quem se refere se refere a algo ou a alguém se se refere a algo ou a alguém aqui não deveria ser a preposição de Aqui deveria ser a preposição a. Vemos as pessoas a quem nos referimos como um adversário, beleza? Então, essa daqui é a alternativa com problemas. Gabarito letra C de casa, aqui na questão de número 11. Aí na letra D, vemos as pessoas que nos ajudaram como um adversário. E aqui, as pessoas que nos ajudaram. Ou seja, as pessoas que não nos ajudaram. Aqui vai ser agora uma função diferente. Por quê? Esse que retoma pessoas. No lugar deste que, nós vamos ler pessoas. Pessoas não nos ajudaram. Quem é que não nos ajudaram? Pessoas. Esse que funciona sintaticamente como sujeito. Beleza? Diferente dos quens anteriores, aqui eu não estou falando com você sobre função sintática do pronome relativo, mas já posso te dizer que da letra A, à letra B e na letra C, o pronome relativo desempenhou a função de objeto indireto. Já que na letra D, esse pronome relativo desempenha a função de sujeito. E como o sujeito na língua portuguesa não pode ser preposicionado, ele não está preposicionado. Então, tudo certo. E na letra D, vemos as pessoas a quem nos dirigimos como um adversário. Quem se dirige, se dirige a alguém. E essa preposição A está aqui. Gabarito, portanto, confirmado. Letra C de casa, sem medo de ser feliz. Tudo bem? Beleza? Bom demais? Segue comigo. Questão de número 12. Olha lá. Seguindo a mesma toada, fala para você o seguinte: leia com atenção a o trecho a seguir. Depois, de acordo com a gramática normativa da língua portuguesa, assinale a alternativa que preencha correta e, respectivamente, as lacunas. Cuidado aqui, gente. Cuidado no seguinte: aliás, eu vou te pedir uma gentileza. Eu quero que você aí no chat responda para mim esta questão. Eu quero que você aí no chat Responda para mim esta questão que aqui está. Olha lá. A tira acima. Eu coloquei a tira, mas eu vou te falar, a tira não serve para nada para a questão, tá? Concentra na questão. A tira acima relaciona as questões pedagógicas às questões existenciais cujos problemas são levantados por duas crianças. E, aí, meus amigos, como vocês vão preencher estas lacunas que aí estão? Como vocês Vão preencher estas lacunas que aí estão. Eu quero que você me conte, eu quero que você me diga, eu quero que você me fale. Eu quero que você me conte, eu quero que você me diga, eu quero que você me fale. Lilian Portela já se adiantou e falou: letra C de casa, Tereza, letra A, Gabriela, letra D, Beatriz, letra C. Laís letra C, Areta letra C, Igor letra C, Fernanda Leão letra C, William, Wi letra C, Teresa letra A. Veja que temos aqui de doce e de sal. Veja que temos aqui de doce e de sal. Respostas de todo tipo. Eu vou começar para você de trás para frente. Eu vou ter de colocar ali cujo ou cujo os? Regra fundamental do cujo. Cujo nunca é seguido por artigo. Tá? Cujo nunca é seguido por artigo. Cujo nunca é seguido por artigo. Nunca! Opa! Letra A e letra C já foram pro saco. Beleza? Letra A e letra C já foram pro saco. Agora se liga aqui por quê? Atira acima relaciona as questões pedagógicas, questões existenciais. Gente, aqui o verbo relaciona. Quem é que relaciona? Atira acima. Atira acima é o meu sujeito. Eu sei que você pensou o seguinte: quem relaciona, relaciona algo a algo. É ou não é? Quem relaciona, relaciona algo a algo. Sim ou não? Quem relaciona, relaciona algo a algo. Só que eu preciso que você olhe com carinho e com muita atenção parece as questões pedagógicas. Por quê? esse já está com crase? Vem cá, quem relaciona, relaciona algo a algo. Esse as questões pedagógicas já não está com crase? Já. Se ele já está com crase, ele já está com preposição, ou seja, ele já é o seu objeto indireto. Ele já é o seu objeto indireto. Para completar, está faltando só o objeto o quê? Direto. Só que eu preciso me lembrar de que o objeto direto é com ou sem preposição? Sem. Então aqui, as, sem crase. Se você colocasse crase nesse outro aqui, você ia ter competição de objetos indiretos. Beleza? E é por isso que estamos confirmados: o gabarito é a letra C de casa na questão de número 12. Beleza? E na nossa última questão, questão de número 13, traz para você o seguinte: assinale a alternativa. Que completa corretamente a lacuna. Olha lá! As crianças contam histórias, lacuna não é possível acreditar. Vem cá comigo, me ajuda, me ajuda, me ajuda. A última, viu? A última. Por quê? Eu vou colocar aqui um pronome relativo. Que, as quais, em que, onde e das quais. Veja que alguns estão com preposição, outros estão sem preposição, uns com preposição outro sem preposição. E você vai avaliar aí para mim qual que vai entrar em qual lugar, beleza? Qual que vai entrar em qual lugar? Beleza? Tudo bem? Massa, agora vem cá. Já te ajudo falando para você o seguinte. Onde é um pronome que primeiro. Ele é equivalente a em que, beleza? Ele é equivalente a em que, mas eu jamais posso me esquecer de que o onde só se refere a lugares. Beleza? Ele só se refere a lugares. E se ele só se refere a lugares, histórias não é um lugar. Então, essa alternativa você já tira da sua frente. Beleza? Já tira da sua frente. Olha lá o que temos de resposta: Ivana, letra B. Eduarda, letra B. Elisângela, letra B. Lilian, letra B. Fabi, letra B. Paulo, letra B. Massa! Queridos, prestem atenção. As crianças contam histórias, esse pronome relativo vai retomar quem? Histórias. E eu vou ter, histórias não é possível acreditar e vem cá. Quem acredita, acredita em algo. Não é a preposição em de que precisamos? É. Então as crianças contam histórias em que não é possível acreditar, ou então as crianças contam histórias nas quais não é possível acreditar. Até porque nas quais, nada mais é do que em, mais as quais. Seria uma outra possibilidade válida, beleza? Como eu preciso da preposição em, gabarito, letra C de casa, sem medo de ser feliz. E aí, meus amigos? Fechamos a nossa UTI de questões da Secretaria de Saúde do Distrito Federola, beleza? Quero te falar que choquito. O nosso grande amigo já organizou tudo que a gente queria. Tudo, tá? Tudo, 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 tudo. Choquito já liberou para mim o acesso de ADM E Choquito já tá lá no canal, bonitinho, aqui no canal do Gran Saúde. Se você for ali nos vídeos, você vai encontrar a aula de ontem da UTI de Questões, tá? Você vai encontrar a aula de ontem da UTI de Questões. Agora está no canal disponível, tudo bonitinho. Choquito também vai deixar esta aula de hoje pública. Beleza? Ela não é uma aula que é para ficar privada, porque é um evento. Então, esta aula vai ficar também pública, para que vocês possam ver esta aula quantas vezes quiserem, como se não houvesse o amanhã. Tudo bem, meus amigos? Beleza? Bom demais, 100%. Eu espero que sim, e foi, claro, uma satisfação sem tamanho estar aqui com vocês mais uma vez no YouTube do Gran Cursos Online e mais! Queridíssima professora Elisa, me lembrou hoje de manhã que hoje é o dia da enfermagem, é o dia do enfermeiro, é o dia da enfermeira. Então gostaria de parabenizar todos os enfermeiros e todas as enfermeiras que estão aqui comigo agora ao vivo e aqueles enfermeiros e enfermeiras que porventura vão ver esta aula posteriormente. Parabenizo cada um de vocês pelo trabalho incrível, pela dedicação, pela vocação de cuidar das pessoas e zelar pela saúde de cada um de nós. Muitíssimo obrigado a todos vocês pelo trabalho incrível que vocês fazem e, obviamente, né, a sociedade ou pelo menos parte dela vai passar ou passou já a ver o trabalho de vocês de outra forma depois desse período de pandemia, com toda certeza, porque em algumas circunstâncias os nossos combatentes não são pessoas armadas de fuzis e sim pessoas que entendem da questão sanitária, da questão de saúde. Quero mandar um abraço aqui para galera que tá ficando que tá aqui comigo, ficou até o final, né? Um abraço para Fernando, um abraço para Alexiano, um abraço para Eliana Rezende, um abraço para Eduarda Gaiuso, um abraço para Dâmila, Daimila, na verdade, um abraço para Beatriz Costa, Luana, um abraço para Adriana Barros, Eliana Rezende, um abraço para Tatiana Galvão, um abraço para Fernanda Dias, um abraço para Olha, gente, gente, é, é é é isso, né? Tatiana falou o seguinte: eu ia falar um cheiro na chula, mas é na gata mesmo. Eu ia falar um beijo na chula, um cheiro na chula, mas é na gata mesmo. Sim, a gata e ela agradece, tá? Ela agradece. O cheiro na Chola, tá? Ela agradece sem duplo sentido, tá? Vamos ver ali se ela tá disposta a ganhar esse cheiro. Vamos ver se ela tá disposta a ganhar esse cheiro. Olha lá. Tá dormindo, a coitada. Tá dormindo. <laughs> Mal tá sabendo que a gente tá aqui falando dela e do duplo sentido que o nome dela causa. <laughs> ai, ai. Um abraço pro Tarso, um abraço pro Sérgio. Um abraço para a Beatriz. Professor, vai haver mais aulas da Secretaria de Saúde nesta semana? Não sei. Não comigo. Mas lembre-se que lá no meu canal há 280 mil aulas para a Secretaria de Saúde. Já disponibilizei, mostrei para vocês ontem, para vocês não perderem, tá? Tainara, boa noite, minha querida. Boa noite, Carol. Boa noite a todos vocês que ficaram comigo aqui. Até! Agora, tá? Foi maravilhoso, foi incrível, espero que vocês tenham aproveitado. Deixem um like, o um joinha, o um gostei. Isso é muito importante para a gente avaliar as nossas atividades aqui no Gran Cursos Online. Tudo bem? Queridos e queridas, um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima.